Penúltima chave. Nada. Vamos pra última. Toma, rapaziada. É a última, ó. Escrevi tudo errado mesmo. Deixa eu tampar isso aqui. Vamos conseguir. Oh! Mano! CSGO.net. Ao depositar, utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus. Teve mês que eu fiz sorteio de M9 Doppler. Teve mês que o sorteio foi de Karambit. No último mês, Butterflies e uma Alp Medusa. Esse mês eu atenderei todos os gostos. 6 facas Dopplers, mais um item high tier, no caso. Se utilizar o cupom DOG esse mês no CSGO.net, concorre a nada mais, nada menos que uma Pump Doppler, uma Bayonetta Doppler, uma M9 Bayonetta Doppler, uma Karambit Doppler, uma Talon Doppler e uma Butterfly Doppler. Além, é claro, do item high tier. Esse mês é uma Glock Fade. 7 skins para 7 pessoas diferentes. Mais de 50 mil reais em sorteios. CSGO.net, link do site e do formulário na descrição. CSGO.net.com.br, o melhor site para você comprar e vender as suas skins de CSGO. Use o cupom DOG e ganhe 2% de bônus na hora da venda. Lost in this moment. I've been zoning. I've been zoning. Fala rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 37. Guys, nova operação, nova caixa, novo tudo. Nesse vídeo aqui eu vou abrir 151 caixas da operação Correnteza. Lembrando, né, temos aí a possibilidade de dropar Butterfly Gamma Doppler. E aí tem a Butterfly Emerald, e aí tem a Butterfly Lore, que eu já aceitaria. Butterfly Autotronic, que eu achei sensacional. Enfim, essa é a caixa, temos aqui alguns itens. Só lembrando, tá? É importante que vocês, todos vocês, assistam esse vídeo até o final, porque eu não fico com 50% desses itens, cara. 90% desses itens eu mando tudo pra vocês de volta. Então, durante o vídeo, eu explico o que você tem que fazer pra conseguir um item desse, né, de graça. Enfim, vamos aqui, né, começar abrindo. Eu gastei, mano, gastei cerca aí de R$1.500 pra conseguir 150 caixas. Pra abrir, né, 150 caixas vai sair 2.100, por aí. Enfim, vamos lá, vamos abrir, mano. Vamos abrir, vamos ver o que a gente consegue. Aquilo, o que tiver de bom, tá bom. Aproveitar que a caixa é nova e os itens estão hypados. Melhor drop possível, óbvio, é a Butterfly Emerald, que eu não faço ideia quanto esteja custando, mas no mínimo aí, mano, no momento, né, já que é recente e por enquanto tem só uma, deve estar valendo uns $30 mil, tá ligado? Tudo isso. Mas a chance de conseguir isso daí é mínima. Só item azul, normal, né? Começar mal, uma hora o item dourado vem, papai. Que merda. Celo. Porcaria! Galera, já estamos fechando as 20 primeiras caixas. E até agora nada. Até agora nenhum item rosa. Por um lado, eu acho isso bom. Porque, pô, não tô gastando a minha sorte. Eu não gosto quando eu começo a abrir caixas e vem, mano, vários itens rosas, ah, tá ligado? Porque eu tô gastando a sorte que poderia vir acumulada num item dourado ou num item vermelho, tá ligado? Então, assim, ruim essas primeiras 20. Horrível. Mas talvez tivesse vindo itens rosas, poderia ser pior. Acho que vocês entendem o pensamento. Tem sentido? Não, mas tem um pouco. Vamos lá, caixa número 20. Mano, literalmente, 20 caixas, 20 itens azuis. Vou abrir essa caixa que eu dropei. Só de zoas eu vou abrir essa caixa que eu dropei. Espero que não venha a faca, porque aí eu gastaria o azar aqui. Aí, ó, item rosa. De boa, tá safe. Vai, mais 20 caixas. Lembrando, são 150, então tem muita caixa ainda, velho. Muita caixa, nossa. Coxinho. É holográfico esse skin? Não, pensei que seria. Não é nada. Mano, comecei muito mal, só que eu não juro. Dentro de mim eu não tô triste, tá ligado? Eu sinto que eu tô tendo tanto azar, porque, mano, a sorte tá vindo acumulada. Eu espero que eu esteja certo. É, tá difícil, mano. 40 caixas já, deve estar uma média de 39. Estamos próximos aqui de bater 40 caixas e teremos aí 39 ou 38 itens azuis. Eu nunca vi isso, mano. Juro, na minha vida, mano. Ó, mais um item roxo.
Factory New, né? Factory New. Pra ver na hora. E agora, caixa de número 40. Temos aí mais 110 pela frente. Olha, um item rosa. Vem um item rosa. Desgastadinho. Mas tá aí, item rosa. Vamos continuar nossa saga. Mais 20. Cara, essa skin eu achei sensacional, tá ligado? É uma skin que se tornará barata, ela não vai ficar cara, tá ligado? Não mesmo. Que é um item de caixa, raridade, tá ligado? Roxo, então assim, não ficará cara, é muito linda. Pra você que quer montar um inventário bonito e barato, fica ligado nesse item. Espera só dar pelo menos um mês e meio aí do lançamento da operação, que o preço já vai cair bastante. E aí, mano, você mete bronca, papai. Perde tempo não. Só item azul. Vem um douradinho, mano. Um douradinho, ó. Mais um rosa. Mac 10, né? Outra Mac 10 dessa, tá ligado? Nossa, 0.0900. Minimal Wear. Mas tá muito desgastada pra Minimal Wear. A não ser que a ilustração dela seja assim mesmo. Enfim. Vamos lá, caixa de número 59. Beleza. Pelo menos a bonitinha. Factory New, beleza. Caixa de número 60. Fazer o quê? Vamos lá, mais 20. Agora é 60 para 80. Ao menos Stat Track. Stat Track Minimal Wear. Até agora, nosso. Aparentemente, nosso melhor drop. Aparentemente. E agora, pra finalizar, ó, abri essa daqui tudo no modo rápido pra, tá ligado, agilizar o tempo. Mais uma Mac 10 dessa, que eu não paro de ganhar. Factory New, 0.02, tá ok. E caixa de número 80. É isso. Temos mais 70. Vamos abrir normalzinho agora. Rapaziada, mano. Tem que ir, por favor. Não tô pedindo muito. Valve, dona Valve, estou abrindo 150 caixas. Você pode mandar um item dourado, um item redondo, de cor amarela, um item. Não precisa ser a Butterfly Emerald. Você fez 4. Acabando com um sonho, mano. Muito provavelmente vai ter que ficar pras 30 últimas caixas. Muito provavelmente. Beitado. Essa daqui, eu vou só pelo som, mano. Eu não quero ver, mano. Eu quero só escutar. Pelo efeito sonoro, eu sei se foi bom ou ruim. Uma merda. Mais 20. Chegamos às últimas 30. Ah, isso não tá me cheirando bem, mano. Não é possível que a dona Valve fará isto comigo. Quero uma Butterfly das novas. Uma só. Cê é louco. É, mano, o sonho está acabando, pelo menos hoje. É pra ficar feliz? Não, mas fazer o quê? Pelo menos o item vermelho, no mínimo. Queria um pouco mais, né? É pedir muito? Abrindo 150 caixas? Eu acho que não. Vem a última chave. Nada, vamos pra última. Vamos, rapaziada, é a última, ó. Escrevi tudo errado mesmo. Deixa eu tampar isso daqui. Com console. Ah! Mano! Que vídeo da hora. Meu Deus do céu. Vou dar like. Cê é louco. Não, vai. Agora é realmente a minha. Ai, mano. Por favor. Não tô pedindo muito. Cê é louco, véi. Últimas 10. É agora ou nunca. Eu nem sei se eu tenho a grana pra abrir 10. Esse é o ponto. Não tenho. Cê é louco. Dá pra abrir 3? Roxo. Mano, tem uns 7 caixas pra abrir, velho. Ainda. Tem que vender isso daqui e fazer o quê? É isso. 7 últimas caixas. É, papai, vai ter que dar bom, mano. Penúltima. Faltou uma chave ali. Vamos de penúltima. E aí tem aquela regrinha que é muito básica, mas infelizmente é verdade. Na última nunca vem. Nunca. Se não vem 150, não vem na última. Ah, mano. Oh. Dá pra comprar 20 estrelas? Nem isso. Comprar 37 aqui. 4. 4 últimas. Foram 155. Você é louco. 105. Ah, não. Valve de merda.
Música.